contagem regressiva para as Olimpíadas. Faltam 200 dias para o início dos Jogos. O Brasil vai sediar a primeira Olimpíada da América do Sul. Os olhos do mundo estarão voltados para um dos eventos esportivos mais importantes do mundo. Foi em outubro de 2009, há mais de 6 anos, que o Brasil recebeu a confirmação que sediaria o mais importante evento esportivo do mundo. Rio de Janeiro. A cidade candidata, o Rio de Janeiro, ganhou com folga a votação do Comitê Olímpico Internacional. Foram 66 votos a favor e 33 contra. Pela primeira vez, os Jogos Olímpicos e Paralímpicos serão realizados num país da América do Sul. Um engajamento muito real e intenso dos 3 níveis de governo, federal, estadual e municipal. E aí a forma exatamente de se concretizar essa unidade, essa é uma esfera de articulação entre os 3 níveis de governo, foi a criação da PO. A constituição de um ente, que seria um ente interfederativo, e esse ente interfederativo seria o garantidor, o fórum de discussão conjunta e articulada para garantir que a evolução do processo, a evolução de todo o projeto de preparação para os Jogos, fosse uma preparação totalmente integrada entre os níveis de governo e o Comitê Rio 2016. De lá para cá, o país se transformou numa potência do esporte mundial, com novas e modernas arenas de competição. Os equipamentos esportivos planejados estão se tornando realidade. Já foram mais de 20 eventos teste de diversas modalidades que permitiram que atletas do mundo inteiro conhecessem e avaliassem as estruturas. Os equipamentos esportivos para os Jogos possuem cerca de 60% dos recursos vindos da iniciativa privada. Além das instalações construídas especialmente para as competições, o governo federal investiu em estruturas para treinamento em todas as regiões do país. A ideia é deixar um legado nacional de incentivo à prática esportiva, da base ao alto rendimento. A gente construiu esse caminho, essa condição para o Brasil mudar de patamar esportivo. Conseguiu como? Conseguiu com novas infraestruturas, e infraestruturas, isso era muito importante para o governo federal, espalhadas pelo Brasil, né? Então vai do Centro Paralímpico em São Paulo, vai do Centro Olímpico do Nordeste, as pistas de atletismo oficiais que a gente já inaugurou em Natal, já inaugurou em São Luís. E há 200 dias do início dos Jogos, algumas estruturas olímpicas já estão em uso pelos brasileiros. O Parque Radical, que fica na região de Deodoro, uma das mais carentes de lazer da cidade, já abriu as portas para a população aproveitar a piscina do circuito da canoagem slalom. A ideia é disponibilizar o espaço até março, quando a estrutura será entregue para a organização dos Jogos. Depois do evento, o Parque Radical, que tem cerca de 500 mil metros quadrados, se transforma no segundo maior parque público da cidade do Rio. A gente usa isso aqui como refúgio, um lugar onde a gente pode curtir em paz, a gente pode curtir com alegria e a gente sem se preocupar, né, em segurança com isso. Graças a Deus a gente tem esse complexo lindo e maravilhoso aqui. Os Jogos Olímpicos e Paralímpicos vão durar juntos 30 dias, mas desde já o país sede do esporte mundial já sente as mudanças trazidas pelo mega evento. Por agora, mesmo com as obras em dia, os envolvidos na organização da competição não descansam. Nós estamos pouco tempo, ainda muitas atividades em desenvolvimento, muitas entregas acontecendo. Nos tranquiliza o fato de que as obras estão todas num nível de evolução muito alto, todo o Parque Olímpico da Barra com 95% de evolução, as principais instalações prontas.